com excelente saque, excelente defesa da Fabio. Tem que agora um excelente ataque dela. Realmente ela tem um excelente bloqueio, excelente bola da Fabio, um excelente saque, defesa, excelente defesa da Fabio, excelente vitória do Brasil. Excelente, olha o ataque dela. Excelente rally, rally. Agora, excelente jogada da Fofão. Excelente defesa da Paula. Olha agora, excelente defesa da Paula. Equipe com ponto, excelente jogada da Paula. Começando um excelente saque já. Tá vindo um excelente saque também da Agüero. Alta, excelente ataque da Agüero. Realmente é um excelente time. Excelente jogada. Que é uma excelente equipe. Cara, excelente jogada.